Gente, bom dia, muito prazer. Meu nome é Kainan, eu sou de um site chamado Team Comics, a gente fala de filmes, séries e bastante de quadrinho. Eu sou muito nerd, então não preciso nem dizer que eu sou muito fã de Transformers. Cara, eu já vi esse filme duas vezes, né? uma vez com o Dioma e digital, e eu senti na obrigação de ver dublado, então eu posso dizer com propriedade o trabalho de vocês. Tá muito bom. Sério, ah, legal, de verdade cara. mesmo. Que legal, que legal. Que, que honra ouvir isso é sem... de você que é. é nerd, que gosta, que tá nesse universo aí. Ah, sou muito fã, recentemente até participei de um podcast para explicar toda a franquia, e enfim, eu realmente faço ah, parte do é fandom. Não, muito coerente, né? Muito, eu tava comentando isso lá na sala, pedindo até explicação do que acontecia mais para frente e tal. Aí, se deixar a Nerd falar, a gente sai falando tudo. E... Oh, muito legal. Ah, mas deve ser bom ouvir vocês falarem. Não, eu, acho, eu acho bacana também quando a gente tem alguém que vem entrevistar a gente que gosta de verdade, né? não é só que você está vindo através de um veículo, não, cara, isso aí você curte mesmo, é, você gosta da franquia, você gosta de Transformers, então é muito legal, manda ver. Bom, primeiro eu queria perguntar para você, Kleber, é, você fez o Sentinel Prime, e cara, ele é o pilar da transformação do Octopus Prime e do Megatron, e eu queria saber como é que você sente a responsabilidade do seu personagem para essa história. Cara, eu acho que a responsabilidade já vem antes do personagem, vem do Transformers o início. Né? Eu sou fã pra caramba, também. Eu adoro, eu conheço até as falas do, dos outros filmes, porque eu já vi muitas vezes. Uhum. Então, quando a gente foi convidado para fazer, eu falei, caramba, que coisa incrível dublar Transformers. Vai ser demais, né? Então, eu já fui com a responsabilidade de dar o meu melhor, né? independente do trabalho, que eu sempre faço isso. Mas como eu gosto muito, Sim. eu realmente queria trazer algo diferente. E o Rômulo até falou aqui no começo algumas vezes que a gente fica pensando o que a gente vai trazer um vilão não é um vilão a gente é. vai trazer uma voz a gente não vai trazer uma voz mas na verdade é que eu acho que essa responsabilidade toda é diluída com o nosso time né o nosso diretor que é um diretor muito legal um cara que já trabalha muito no meio a equipe muito talentosa então eu acho que a gente teve um suporte muito bacana que me deu muita segurança para eu poder trabalhar e tentar dar o meu melhor ali dentro e como você falou eu acho que ele é o cara que vai abrindo as chaves nos lugares de onde a gente vai entendendo tudo que a gente já assistiu, né? Então, acho que a responsabilidade é, é enorme. E ele é meio sádico, ele é... Ao mesmo ele tempo é que, que ele é, é cruel, enorme, ele é ele tá divertido. ali, né? Eu ainda não assisti, então eu não sei exatamente como ele tá completo. Eu fui fazendo por loops e loops, né? É. Então, é diferente. Mas legal você falar isso, perguntar isso pro Kleber, porque ele não tem nenhuma dúvida do que ele quer o sentinela, né? Sim. Desde quando ele faz o acordo que ele faz com outros povos, enfim, e o que ele faz para dominar Cybertron, muito legal. É realmente um personagem que marca ali um, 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 uma virada na relação desses, desse Optimus e do Megatron, né? Legal. E para você sobre o D16, cara, tem a, a cena da transformação o Megatron, aquela cena ali é absurda, cara, absurda. E ver ontem dublado, ver como você é, chegou no tom da transformação de voz. Ele literalmente se transforma. Como foi pra você fazer essa cena? Cara, eu fiquei muito, muito empolgado. Eu fiquei. Eu, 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 Tudo que você queria fazer desde o começo, você fez eu ali, Eu Eu né? querendo fazer exatamente isso. Eu acho que eu não tô conseguindo esconder muito a minha <laughs> satisfação, imagina. Nesse personagem. Porque eu te confesso que, mesmo tendo feito. Outros trabalhos de dublagem, esse personagem ele me deu a possibilidade de, de realmente acompanhar essa curva toda, essa, essa, essa trajetória dele, de um cara que o público vai ver que no início é um grande amigo do Optimus Sim. e ele né, tem as suas virtudes, para se transformar num, num grande vilão, né, cara? Então foi, foi foi muito legal poder viver essa transformação, sabe? Uhum. Sem tantas expectativas, tentando quitar as expectativas para não para não passar do ponto. E mas fiquei muito feliz, realizado. Que legal, cara! Que legal. Camila, você já fez teatro, TV, série, novela, filme e agora tá dublando. O que que ainda falta para você ser uma artista ainda mais completa? Nossa, muito obrigada. Fazer mais, <laughs> ter novos personagens nesses lugares, porque eu sempre me vi em todos eles, eu sempre desejei estar em todos eles e trabalhei para isso. Então, quero estar mais no teatro, mais no cinema, mais na TV e mais nas dublagens, porque é, sonhava com o um dia que eu dublaria a minha primeira personagem no cinema. Não imaginava que seria em Transformers, acho que foi um presente na minha vida, assim, de verdade, não estou brincando. E ouvir de vocês que é um dos melhores filmes, ou talvez o melhor filme da franquia, isso me deixa ainda mais ansiosa e, e com um frio na barriga, borboletas, assim, de, de que esse filme alcance todo mundo nos cinemas. É... E eu desejo estar mais vezes em todos esses lugares, porque eu acho que é isso que me completa, é, é assim que eu enxergo a minha profissão. Eu acho que ser artista é, é chegar em todos esses lugares. Assim, eu, não, eu nunca me vi presa em um formato só, então eu quero que, que isso se expanda cada vez mais. Tá certo. Bom, gente, acabou o nosso tempo, então eu vou ter que encerrar, mas muito obrigado, de verdade, pela oportunidade e muito feliz de falar com vocês. Obrigada. Por você. Posso dar fotinha com eles?